Olá, pessoal. No vídeo anterior, falamos de vírus que acometem o sistema respiratório. Mas nós deixamos de fora os coronavírus, porque o vídeo de hoje é inteiramente dedicado a eles. Esse grupo de vírus, os coronavírus, recebeu esse nome porque, quando observados ao microscópio eletrônico, eles são vistos como estruturas arredondadas, circulares, e dessa estrutura circular se projetam estruturas alongadas que terminam numa forma bulbar, numa forma arredondada. E isso se parece com uma coroa, e por isso eles receberam o nome de coronavírus. Os coronavírus são velhos conhecidos nossos na virologia. O primeiro coronavírus foi isolado em 1937. Ele é o IBV, é um vírus da bronquite infecciosa, foi isolado de galinhas. Depois, entre 1946 e 1951, diversos outros coronavírus foram isolados também, que infectam outros animais. Coronavírus que infectam camundongos, que infectam porcos. E o primeiro coronavírus que infecta seres humanos foi isolado em 1965. Na verdade, duas estirpes foram isoladas, o HCoV-299E e o HCoV-OC43. Foram isolados de pessoas que tinham sintomas parecidos com resfriado. Quando se fez a microscopia eletrônica desses vírus isolados de humanos, é que aí se percebeu que todos esses vírus pertenciam ao mesmo grupo, tinham uma morfologia muito semelhante e foram agrupados então nesse grupo de coronavírus. Até que em 2002 surgiu um coronavírus que foi chamado de SARS-CoV. Ele causa síndrome respiratória aguda grave, causou uma pandemia. Muitas pessoas foram acometidas por essa virose e isso levou a muitas pesquisas no campo dos coronavírus. E por essa razão foram isolados logo a seguir dois novos coronavírus, o HCoV-NL63 e o HCoV-HKU1. 10 anos depois que apareceu o SARS-CoV, surgiu um novo vírus no Oriente Médio, que foi chamado de MERS-CoV. Ele causa a síndrome respiratória do Oriente Médio. E agora, recentemente, em 2019, surgiu um novo coronavírus, que é o SARS-CoV-2. Os coronavírus pertencem à ordem Nidovirales e fazem parte da família Coronaviridae e da subfamília Coronavirinae. Essa subfamília possui 4 gêneros: os alfa-coronavírus, os beta-coronavírus, os gama-coronavírus e os delta-coronavírus. Desses 4 gêneros, somente os 2 primeiros, os alfa e os beta-coronavírus, é que infectam seres humanos. Nós temos 2 alfa-coronavírus que infectam seres humanos e 5 beta-coronavírus, totalizando, portanto, 7 coronavírus que infectam seres humanos. Nesses grupos dos alfa e dos beta-coronavírus, existem diversos vírus que infectam diversas espécies animais, causando doenças distintas. Existem coronavírus que infectam cães, gatos, porcos, morcegos, coelhos, bovinos. E nesses animais, eles podem causar diversas doenças. Doenças que têm uma predileção pelo sistema respiratório, como esses que acometem os seres humanos, ou doenças que têm predileção pelo sistema gastrointestinal, coração. E aqui eu gostaria de chamar a atenção para um alfa-coronavírus que infecta cachorros. E nos cães, esse vírus causa uma gastroenterite. E contra esse vírus, existe uma vacina de uso veterinário que os cachorros recebem. Então eu digo isso porque recentemente foi veiculado um vídeo dizendo que já havia uma vacina contra coronavírus, e existe, e é contra esse coronavírus que acomete cães e não é contra um coronavírus humano. O coronavírus é o maior vírus RNA que existe na natureza. Ele possui um envelope e nesse envelope estão inseridos diversas proteínas, sendo essa proteína maior, que é a proteína S, que termina nessa forma arredondada, nessa forma bulbar que eu comentei antes. Muito bem, essas proteínas então mais externas, elas estão inseridas no envelope do vírus e no interior do envelope encontra-se um capsídeo e dentro desse capsídeo a gente tem um genoma viral. Esse genoma viral é uma fita de RNA simples, não segmentado e com polaridade positiva. Nessa outra imagem, a gente pode ver um desenho de um coronavírus, mostrando aqui essas proteínas cor-de-rosa, são as proteínas S de spike, né, que estão na camada mais externa do envelope, e são elas que vão ser o ligante que vai se ligar a um receptor na superfície celular. Então, aqui a gente pode ver toda a estrutura do vírus, existem outras proteínas inseridas aqui no envelope. E nesse desenho da direita, representa um corte desse vírus, onde a gente pode perceber aqui dentro o material genético desse vírus, que, como eu comentei, é um RNA. E como o SARS-CoV e o SARS-CoV-2 infectam as células? Esses dois vírus utilizam como receptor, para poder entrar numa célula, como eu comentei num vídeo anterior,
Todo vírus requer um receptor numa célula. O receptor que esses dois vírus utilizam é a proteína AC2, é a enzima conversora de angiotensina. E essa proteína, ela está presente em diversos tecidos, em diversas células. As células da mucosa da boca, da faringe, as células dos alvéolos, do epitélio pulmonar, células do coração, células dos rins. Logo, tanto SARS-CoV quanto SARS-CoV-2 podem entrar em todos esses tipos celulares. Já o vírus MERS-CoV, ele utiliza um outro tipo de receptor, que é a molécula de CD26. Essa proteína CD26, que é também chamada de DPP4, ela é um receptor encontrado em diversos tipos celulares. Portanto, ele é capaz de infectar uma gama maior, um número maior de células do que os outros dois vírus que eu acabei de mencionar. Claro, também ele infecta células do sistema respiratório humano. Qual é o ciclo viral, então, dos coronavírus? Aqui a gente tem um coronavírus, como nós já sabemos, para que qualquer vírus entre numa determinada célula, tem que haver inicialmente, uma das primeiras etapas, a etapa de ligação de uma molécula de superfície do vírus a um receptor que está na superfície da célula. A maioria dos coronavírus utiliza como esse ligante a proteína S. E existem os receptores que eu comentei nos slides anteriores. Muito bem, uma vez que a proteína ligante interage com o receptor da superfície celular, o envelope do vírus e a membrana plasmática das células ficam muito aproximados e se fundem. Uma vez que eles são bilipídicos, têm a mesma constituição. Então, ocorre a fusão do envelope do vírus com a membrana plasmática da célula e o capsídeo ele é injetado, colocado dentro do citoplasma celular. O capsídeo se desfaz, libera o RNA viral. Esse RNA viral, então, vai interagir com os ribossomos da célula, vai dar origem às proteínas. O RNA viral também vai ser copiado, vão ser feitas outras cópias de RNA viral. E essas proteínas virais, então, em vesículas do retículo endoplasmático, no complexo de Golgi, essas proteínas montam um novo capsídeo viral. Dentro desse capsídeo, tem uma cópia de RNA viral e quando esse capsídeo brota da célula, ele sai por brotamento. Quando ele sai, ele carrega um pedaço da membrana plasmática da célula. E esse pedaço da membrana plasmática é o envelope do coronavírus. Em relação aos vírus mais importantes que infectam os seres humanos, estão no grupo dos beta-coronavírus e eu gostaria de falar um pouquinho mais sobre eles. São 5 beta-coronavírus que infectam os seres humanos, como eu já havia comentado. 2 deles são HCoVs. Então temos o HCoV OC43 e o HCoV-HK1. Esses dois vírus causam sintomas muito leves, sintomas moderados às vezes, muito semelhantes a um resfriado. A sintomatologia toda desses dois vírus é um resfriado comum. Como eu já havia comentado no vídeo anterior, os coronavírus são a segunda causa de resfriados comuns em seres humanos, sendo a primeira causa os rinovírus. Esse HCoV-OC43, ele é um coronavírus que foi derivado, originado a partir de um coronavírus que infectava bovinos. Já o outro HCoV, ele é originado de um coronavírus que infecta morcegos. Além desses dois HCoVs, nós temos 3 outros vírus que causam doenças mais graves nos seres humanos. Temos o SARS-CoV, que surgiu em 2002 e causa síndrome respiratória aguda grave, chamada SARS. A origem desse vírus, acredita-se também que ele veio de morcegos. O SARS-CoV, ele causou uma pandemia presente em 29 países, causou mais de 8 mil infecções em todo o mundo e aproximadamente 900 pessoas morreram por causa desse vírus. Em 2012, então, surgiu o MERS-CoV, que causa a síndrome respiratória do Oriente Médio, MERS. Tudo indica que esse vírus infecta também camelos, dromedários, também está presente em morcegos. Então, a origem desse vírus ou é de morcegos ou de dromedários e camelos. A síndrome respiratória do Oriente Médio, ela esteve mais restrita a países da Península Arábica, alguns outros países da Europa, inclusive, mas a origem foi na Península Arábica. Aconteceram 1.800 infecções e aproximadamente 600 mortes por causa desse vírus. E agora, no final de 2019, surgiu um outro vírus, que é o SARS-CoV-2. A doença causada por ele se chama COVID-19, que é Coronavirus Disease 2019. Tudo indica que esse vírus veio a partir de um coronavírus que infecta morcegos também. Há alguns indícios que ele pode também ter vindo de um outro animal chamado pangolim, é um mamífero parecido com um tatu. E o SARS-CoV-2 tem causado uma pandemia, né? Essa pandemia está em curso no momento. E até hoje, 4 de maio, nós já temos mais de 3 milhões de infectados e com mais de 200 mil mortes em todo o mundo.
Em relação às manifestações clínicas desses vírus, né, os HCoVs, como eu já comentei, eles causam resfriados, né, uma doença leve, bastante moderada, porque eles acometem as vias respiratórias superiores. Causam febre, dor de cabeça, mal-estar, calafrio, tosse e têm uma mortalidade muito baixa. Agora, os outros três vírus, SARS-CoV, MERS-CoV e SARS-CoV-2, eles acometem as vias respiratórias superiores e também as vias respiratórias inferiores. E tem uma sintomatologia até parecida, como febre alta, mal-estar, dor de cabeça, tosse, dificuldade de respiração, destruição do tecido pulmonar, mas tem taxas de mortalidade bem diferentes. O SARS-CoV tem uma taxa de mortalidade em torno de 10%, o MERS-CoV uma taxa de mortalidade em torno de 35% e o SARS-CoV-2 uma taxa de mortalidade em torno de 4%. É importante dizer também que das pessoas que são infectadas pelo SARS-CoV, um grande número de pessoas que não têm sintomas. Enquanto que para o SARS-CoV, por exemplo, que causa SARS, o número de pessoas assintomáticas ou pessoas com doença branda é bastante incomum, é raro. É, embora o SARS-CoV tenha uma taxa de mortalidade menor em relação aos outros dois SARS e o MERS-CoV, ele se espalha muito mais rapidamente do que esses vírus. Então, isso é algo bem preocupante. A transmissão dos coronavírus, ela é semelhante à transmissão dos vírus que acometem o sistema respiratório, ou seja, quando o indivíduo infectado, ele tosse, ele faz aerossol, ele libera um grande número de partículas de vírus pelo ar, quando ele fala, quando ele tosse, quando ele espirra. Existe uma transmissão pelo ar e esse vírus pode infectar um indivíduo suscetível. Há também transmissão pelas mãos contaminadas, chamamos de contato direto, por fomites, por objetos, por cama, toalha, por talheres, né? Chamamos de fomites. Isso é um contato indireto. Todas essas formas de contato, então, podem transmitir o vírus para o indivíduo suscetível. Importante dizer uma diferença entre SARS-CoV, MERS-CoV e o SARS-CoV-2. Tanto o SARS-CoV quanto o MERS-CoV, eles são transmitidos somente por indivíduos que têm sintomas. Enquanto que o SARS-CoV-2, que causa a Covid, ele pode ser transmitido também por indivíduos que são assintomáticos. As pessoas não sabem que têm o vírus, mas elas estão transmitindo. Então, do ponto de vista epidemiológico, isso é mais preocupante, é mais grave. O período de incubação desses vírus é em torno de 5 dias. A média. Então, depois que a pessoa se infectou, depois de 5 dias, ela deve começar a desenvolver sintomas. 5 dias é uma média, né? Porque o período de incubação pode ser até 14 dias. E quando se tem suspeita de que o indivíduo tem algum desses vírus, se faz um diagnóstico. Existem dois tipos de diagnóstico. Tem o diagnóstico molecular, onde se utiliza uma técnica chamada de RT-PCR. Nessa técnica se faz uma coleta de amostra da cavidade nasal, da faringe, ou mesmo do sangue. E nesse material biológico se procura o material genético do vírus. Então, vai se fazer esse teste que é chamado de RT-PCR. E um outro teste é o teste imunológico. São os testes rápidos. Esses testes procuram anticorpos contra o vírus. Então, o teste rápido ele demora de 15 a 20 minutos para ser realizado. O PCR demora bem mais tempo. E esse teste rápido ele pode detectar dois tipos de anticorpos. IgG ou IgM, sendo que IgM é um anticorpo que indica que o indivíduo está no momento com a doença em curso e IgG pode indicar uma doença que já ocorreu há um tempo maior. Os tratamentos das coronaviroses, então, se tratam os sintomas, né, com medicamentos, analgésicos, anti-inflamatórios, eventualmente respiração mecânica em casos mais graves. E não existem antivirais específicos para os coronavírus, mas diversos medicamentos têm sido testados, como a ribavirina, inibidores de protease do HIV também têm sido testados contra esses vírus, cloroquina, hidroxicloroquina têm sido testados agora contra a Covid-19 e outros medicamentos também. E em relação à prevenção, não existe nenhuma vacina contra coronavírus humano até o momento. Contra o vírus da SARS, existem várias vacinas experimentais que foram desenvolvidas, mas que não se tem testes em seres humanos ainda muito conclusivos, porque depois que a epidemia desapareceu, não houve muito interesse em continuar com esses estudos. Contra o SARS-CoV-2, que é a pandemia que estamos nesse momento, existem relatos de 6 ensaios clínicos ocorrendo nesse momento. Uma coisa que é importante dizer é que os coronavírus, geralmente, eles induzem uma resposta imune que não é muito robusta. Então, a quantidade de anticorpo induzido numa infecção natural, ela não é muito alta e, geralmente, aproximadamente 1 ano depois ela desaparece. No caso do SARS-CoV-2, que causa a Covid-19, a gente ainda não sabe se os anticorpos que são induzidos durante a infecção são neutralizantes, o quanto tempo eles duram e quantidade eles são produzidos. A gente não sabe se eles são suficientes para impedir uma segunda infecção. Tudo isso a gente vai saber logo mais, à medida que o tempo passar um
pouco mais e a gente puder acompanhar os pacientes que se curaram da infecção e a gente vai poder saber se esses anticorpos são protetores ou não. Bom, pessoal, é isso que eu tinha para dizer para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gostado desse assunto, dos coronavírus, que ele tenha tirado algumas dúvidas que talvez vocês tivessem. E no próximo vídeo, estaremos aqui eu e o professor André e nós teremos uma convidada muito especial. Esperamos que vocês nos acompanhem e gostem do próximo vídeo, que vai ser o último vídeo dessa temporada, tá certo? Então, um abraço, até mais, até o próximo.